tá na Dom Pedro, né? Sai. E aqui sai. Aí, ó. Não deu pra mim, Cunha. Aqui não passa, tá aqui o balão, voltou lá na pista, ó. 24 metros aí, ó. Não dá pra ver direito. Tá filmando? Pista. Tá filmando agora? Tô. Aí sim. Parado do Paz, eu filmei também. Não, ó, pai. Aí, peãozão aí. Aí, parado aqui. Tá voltando em cima da pista agora, ó. Vamos lá ver. Ah, vem aqui. Caralho, que da hora, mano. O bagulho descendo aqui. Olha, não vou lá usar a moto. E vou lá pra fora. Que da hora, o bagulho sai do lugar. Aí, liberadão o balão aí, vamos dar como que vamos. Tamo aí, o SMR representando mais uma vez aí, ó. Liberadão aí, ó. Tô lá dentro. Ah, vamos lá, só pra... Aí, ó, tanto de gente aí, ó. Balão aí, rapaziada, ó. Vindo aqui na pista aqui, ó. Aí, ó. Que gente aí, ó. É nós mais uma vez o SM aí, ó. Oi. Da hora, salve. Finado, buraco lá. Olha aí. Aí, colei a ponta. Tá batendo uma foto. Tira uma foto aqui, neguinho, nós aqui, mano. Tá batendo uma foto? Vai. Bicha pegou. Tá da hora, hein, velho. Puta que pariu, hein. Aí, ó. Baguncinha aí, ó. É nóis, cara. Ai, caralho. Tá bem aqui, neguinho. Que da hora, né, mano. Aí, ó. Aí, aqui não dá pra ver muito aí, ó. Mas tá aí o balão. Olha os caras, olha os caras. Olha os caras lá que estão no meio do mato, ó. Aí Du, aí William, aí Bruno, cadê você, Bruno? Aí o balão aí, o peãozão aí, ó. Na pista. Agora ele desce. Agora desce. Olha o Rui, pulou, deu uma taca ali, velho. Deixa eu aqui, né? Não, ele sobe lá não, cara. Por quê? Não, por que subir lá? Tá batendo as asas o balão. Não dá pra subir. Essa é na sua mão, Rui! Ele tá rodando dentro da árvore. Saiu, saiu! Uau! Saiu não! Caralho, mas ele tá ficando muito ano, hein, velho? Sobe lá não, cara. Tô aqui. Mas fica aqui na pista, tá falando pra você, ó. Que bagulho da hora, neguinho.
Aí, ó, mó chifre, hein? Tirando mó chifre aí, ó. Vai voltar aqui no pasto! Aqui, ó, agora sim, agora se você quiser entrar aí pra dentro. Como que eu vou entrar aí agora aí nesse morro aí? É, é montão! Corre, Rui! Corre, meu filho! Vai já era, vai já era. Olha onde o balão vem descendo, no chão, mano. Aqui dá. Toma, Rui! Vai tirar a chifra lá. Nossa, mano, nunca mais uma dessa, velho. Tá filmando isso aí, Sam? Outra, filmando. Faz mentira. Agora sim, agora ele entrou pra tirar uma chifra. Agora sim, ele vai vir aqui, ó. Olha o Rui, vai, neguinho, bota a moto aí dentro desse pasto aí que daí ele vai vir aqui, neguinho. É nóis, caralho! Caralho, o SM nessa porra aí, ó! Aí, Bocão! É nóis, Bocão! Mano, arranca a grelha aí, ó! Arranca a grelha, arranca a grelha! Arranca a grelha aí! Aí! Oi, Gilé! Ô, mano, deixa você levar! Aí, ó! É nóis aí, ó! Quer levar, quer levar? Pera aí, quer levar? Quer levar? Ô, Rui! Ah! Ah, tô vendo! É nóis aí, o SM, caralho! Vamos lá, caramba! Vou sortear o bagulho, tio! Não, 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 leva muito balão, pesão. Aí, neguinho, tira uma foto nossa. Aí, ó. Vamos, corre, ué. Falei, 200 metros, porteira no sítio. Bora baixar o balão. Ajuda a tirar isso aqui, ó. Cortar ali, ó. Quem tem ali, cara? Da hora, hein? Só que eu tô desenrolando. Pera o meu. Esse correu pra caralho pelo pasto. Ah, caralho. Tá bom. Fechou a câmera? Tá filmando o barco?